Olá! Acompanhe a partir de agora os destaques da redação do Canal Ideal desta quarta-feira. Destaques da redação. Oferecimento. Top Sun Locações Móveis. Ducato Centro Automotivo e System Up Solução em Tecnologia. Golpista usa pesquisa do Ministério da Saúde para a tentativa de clonagem de WhatsApp em Xanxerê. A vítima relatou que recebeu uma ligação no celular. A pessoa se identificou como sendo da equipe do Ministério da Saúde, que estaria realizando uma pesquisa sobre o coronavírus caso a pessoa estivesse seguindo os cuidados. Ao finalizar, eles fizeram o pedido de um código que seria enviado via SMS. Vacina para Covid-19 não terá preço regulado. No Brasil, as vacinas para Covid-19 que tiverem autorização para uso emergencial não terão o preço avaliado pela CEMED. O prazo para análise dos documentos informativos de preço será de no máximo 90 dias. Agências bancárias terão horário especial na véspera de Natal. A abertura das agências das unidades da Federação, que funcionam no mesmo horário de Brasília, será das 9 às 11. Nos demais estados, das 8 às 10. Nos dias 25, 31 de dezembro e 1º de janeiro, as agências bancárias permanecerão fechadas. EMOSC realiza campanha para doação de sangue em Santa Catarina. O Centro de Hematologia e Hemoterapia de Santa Catarina está realizando uma campanha de Natal para estimular os catarinenses a doar sangue. Diante disso, algumas unidades estão flexibilizando os horários para receber os doadores. Secretários da administração são anunciados em Xaxim. O prefeito eleito, Chico Folli, e o vice-prefeito, Hideraldo Sorgato, realizaram o anúncio dos nomes, que a partir de janeiro farão parte da gestão do município de Xaxim. Estes foram os destaques da redação. Fique sempre bem informado. Acesse canalideal.com.br. Destaques da redação. Oferecimento. Top Sun Locações Móveis, Ducato Centro Automotivo e System Up Solução em Tecnologia.